A maioria dos pacientes que me procuram para a primeira consulta nos últimos anos relatam medo de desenvolver uma demência. Relatam que querem melhorar as chances do seu cérebro funcionar direito, sua mente funcionar direito até os últimos dias de vida. Mas será que a maioria de vocês realmente sabe quais são os fatores que levam ao maior risco de desenvolver demência e abordam direito esses fatores? Porque assim, a gente foi acostumado a pensar no Alzheimer, por exemplo, que ele só é desenvolvido por pessoas que têm uma mutação genética no gene APOE4. Não, gente, não é a genética o principal fator que leva a desenvolver uma demência. São as carências, inclusive de uma boa circulação sanguínea, as intoxicações, as inflamações cerebrais e o excesso de açúcar por muito tempo ao longo da vida. Aí eu te pergunto, você tem abordado direito esses fatores, investigado?